quer muito ir. Vou pôr um ensatos, morar em matéria pir. Se vi manevatos, e gordo é xir. Se tá nos tempos de emprego, é não corra a mão. Vim uma tentilha da peça, se os latins são. Se tá nos tempos de emprego, é não corra a mão. Se para os tripos, pé, prego, ela corra a mão. Vim-me a tentir, ela te age, assim os lados.